Ó, o Luciano Batista falou conosco aqui ainda há pouco a respeito dos lotes, né? Abandonados, a capoeira, matagal ali. E tem essa água também que ele se referiu. Aí nós estamos aqui, justamente onde está essa água empoçada. Como é que é isso aqui, ô Luciano? Ô, Cássio, boa tarde. Essa água aqui, rapaz, é perigoso sim. Quem mora aqui, a vizinhança aqui perto, é dengue. Uma parada aqui, ó. Igual o pessoal do loteamento, é do loteamento, pode dizer isso aqui, né? Certo. Isso aqui é do loteamento. O pessoal vem com um caminhão pipa para esgotar essa água aqui. Uhum. Né? Porque uma criança, a mãe descuidou a criança, perigoso também morrer afogado nesses lagos aqui, sabia? É perigoso isso aqui. É que isso aí, Luciano, é fundo, né? Na realidade, fundo. Né? Uhum. É ali, aquele meio ali, ó. Dá mais de 2 metros ali, ó. Aquele meio ali. A mãe descuida uma criança, é perigoso morrer afogado. E aqui é tudo aberto, né? Tem a água aqui, pessoal. A rua passa aqui, ó. A rua passa aqui, ó. Passa aqui. É, 2, 3 metros, né? É, das margens aqui, ó. Aí uma criança descuida, tá vendo? Aqui, cara. Aí entra nesse meio aí, perigoso morrer afogado. E aí você quer uma resposta aqui do empreendimento e também da prefeitura. Da prefeitura também, ué. Que a gente tem que pegar e... É assim, não é só quem cobrar imposto, é a prefeitura. O negócio é passar empreendimento. Isso aqui é uma vergonha pra isso aqui.